dia 21 de agosto de 2021. Estamos aqui em Santo Amaro da Imperatriz, Santa Catarina, aqui na residência do senhor Ademar Norberto da Rosa. O senhor Ademar nasceu no dia 6 de junho de 1931. Então agora no mês de junho, neste ano 2021, completou 90 anos. O senhor Ademar foi uma pessoa muito importante aqui na cultura de Santo Amaro, ainda é, participando das atividades da banda de música, do hospital, da prefeitura e de várias outras entidades. E o senhor Ademar, ele participou da diretoria da banda, ele foi tesoureiro em 1961, ele foi presidente titular em 1976 e depois em 1984 também. Tem 7 filhos. E ele esteve na banda de 1944 até 1950. Então, na banda, em 1944, ele tinha 13 anos de idade. E ele tocava trompa e tocava bombardino. E a banda de música de Santa Maria da Imperatriz veio hoje aqui homenageá-lo, fazer uma justa homenagem ao senhor Ademar Norberto da Rosa. Nesse momento, a banda de música de Santa Maria aqui, regida pelo maestro Almir José da Silva, está se preparando aqui, fazendo os preparativos aqui para prestar a homenagem ao senhor Ademar Norberto da Rosa. A banda de música de Santa Maria da Imperatriz é a Banda Filarmônica Santo-Amarense. Ela faz parte da Associação Musical e Cultural Santo Amaro, que tem também a Escola de Música Maestro Luiz Fernando da Costa, tem um curso de teoria musical e também tem a banda de alunos, aprendizes. As aulas são gratuitas e a associação ainda empresta os seus instrumentos para todos os alunos. Hoje, dia 21 de agosto de 2021, estamos aqui na Santa Maria da Imperatriz, Associação Musical e Cultural Santa Maria, Banda Filarmônica Santamarense, prestando uma homenagem ao senhor Ademar Norberto da Rosa. Esposa Dona Terezinha Filomena da Rosa. Thank you.
Agora a banda filarmônica santamarense vai executar o dobrado Ademar do Humberto da Rosa. O dobrado Ademar do Humberto da Rosa foi composto no dia 11 de setembro de 1985 pelo maestro Luiz Fernando da Costa, em homenagem a esse grande músico aí, que foi músico e foi diretor da banda de música de Santo Amaro, o senhor Ademar do Humberto da Rosa.